Revelados mais novas configurações aí do famoso console da Sony que está por vir aí nos meados de 2020, que é o PS5. Você vai se surpreender com a potência desse console. Será o fim dos HDs convencionais esse ano de 2019? Fique sabendo agora. E também a Razer inova mais uma vez e traz um produto excêntrico que vai dar muito FPS aí no seu PC. Confira essas e mais outras notícias aqui, neste quadro que ainda não tem nome. Fica a sugestão aí. Fala, máquina maluca! E para você que deseja saber, galera, como que está o desenvolvimento do PS5, foi revelado algumas especificações que não foi confirmado ainda pela própria Sony, mas que estão em rumores aí que promete ser um console bem mais poderoso que os seus concorrentes, ok? Então, para você que gosta bastante dos consoles da Sony, já pode ficar com a pulga atrás da orelha e guardando o seu cascalho, porque esse console promete. Então, galera, para quem não sabe, é o CPU que está equipando, que pode equipar, né? Vai ser da AMD, da nova geração da AMD, que são a terceira geração, que é os processadores Ryzen 3000 mais ou menos, ok? É baseado nos Ryzen 3000, não quer dizer que vai ser um Ryzen 3000, ok? É baseado nos Ryzen 3000. Então são processadores que prometem ser muito mais desempenho do que os antecessores e pode até aí dar um certo cacete na Intel, né? A gente tem que ver testes ainda, lógico, né? Porque ainda não foi lançado os processadores, é para ser lançado agora na Computex, se não me engano. Então, a gente tem que ver ainda. Mas o PS5 vai ter esse processador daí de 7 núcleos, quer dizer, de 7 nanômetros com 8 núcleos, ok? Então vai ser um processador bem bacana, que 7 nanômetros é a nova arquitetura aí que vai equipar os processadores Ryzen 3000. A GPU promete realizar até 13 trilhões de tarefas por segundo, quase chegando ao pé de uma 2080 Ti, rapaziada, não é brincadeira. A 2080 Ti é capaz de realizar 14 teraflops por segundo de tarefa. Então, o PS4 com a GPU integrada dele vai conseguir até 13 trilhões de tarefas por segundo. Então, isso, cara, é muita coisa. Não é pouca coisa, é muita coisa para um console. Então, se isso for verdade, se a Sony realmente confirmar todas essas especificações, vai dar pau no PS4 Pro, que tem apenas 4,2 teraflops, no Xbox One X, que atualmente é o console mais potente do mundo, com 6,0 teraflops, e o novo console da Google, que é o Google Stadia, que promete ser o mais top, batendo aí 10,7 teraflops. Então, se isso for verdade, o console da Sony vai ser o console mais poderoso da atualidade. Pode ser que ele consiga rodar os games em 4K nativo, próximo aos 60 FPS ou não, né? A gente tem que ver, né? Geralmente acontece de uns 40, 45 FPS, por aí vai, né? Sabe como é que é, né? Que a propaganda é apenas propaganda. Mas enfim, e outra notícia que pode aí chatear um pouco vocês, mas que pode ser verdade, mas pode ser mentira, os HDs convencionais, o HD interno pode estar com o fim próximo. Com a demanda aí dos SSDs, os SSDs é um pouco bem mais caro no caso, né? Mas ele está alcançando aí o seu lugarzinho e está sendo bastante utilizado aí para os PCs convencionais, os PCs caseiros, como esta belezura aqui. Então, como o SSD é um pouquinho mais caro, o pessoal acaba não comprando tanto. Mas um tempo para cá começou a ser bem mais acessível o preço dos SSDs e está compensando. Para você que deseja ter bem mais desempenho nos seus games ou no próprio Windows, aconselho você a colocar um SSD de pelo menos aí 120 GB, deixando apenas o sistema operacional e jogos e alguns aplicativos mais favoritos, que você vai ver, cara, a diferença que é quando você inicia o Windows em 5, 6 segundos aí num bom SSD. Então pode ser que futuramente, lógico, os HDs vão ser extintos, né? Mas ele ainda vai ser bastante usado em database, né, centros aí de servidores e tudo mais, porque esses tipos de HD servem muito para isso, database e tudo mais, porque são HDs que têm um longo prazo de duração e bastante capacidade de armazenamento. Então,
SSDs acabam sendo inúteis, né? Em questão do database e tudo mais. Mas em convencionais, compensa muito mais você ter um HD de 1 TB, pelo menos ali, né? E um SSD de 120 GB para você armazenar aí os principais aplicativos e jogos e o próprio sistema operacional, né? Você vai ver a diferença. Então, a queda teve sim uma queda no, na venda dos HDs convencionais e os SSDs subiu um pouquinho. Mas nada que alarma, né? Não foi decretado o fim oficialmente do HD. Acho que não, isso vai ao longo dos anos vai caindo aos poucos, né? Porque não tem como você tirar uma coisa que vende bastante assim do nada no mercado, né? Então, uma coisa que é muito cara ainda, SSDs acaba sendo bem mais caro se você comprar um SSD de 1 TB, por exemplo. Dá para comprar quase 3 HDs convencionais de 1 TB. Então, ainda acaba sendo caro você montar um PC apenas com SSD, né? Mas se você deseja, vai do seu bolso, né? E a próxima notícia, cara, é uma coisa aí que eu fiquei meio estranho, né? Confesso que eu fiquei meio sarcástico. A Razer, né? A Ryzen, né? Cada um fala do jeito que quiser. Trouxe aí uma inovação na sua linha de produtos, que é a torradeira, cara. Muitos vão falar que a torradeira vai dar mais FPS. Lógico que não, né, galera? É apenas uma torradeira. Mas é um produto que estava em desenvolvimento, a galera pediu, não sei por que a galera quer uma torradeira da Razer, né? Enfim, desde 2013, mais ou menos, então já faz algum tempo, e ficou meio que esquecido, né? O pessoal não comentava mais, nem a própria Razer comentava mais sobre esse produto. E, enfim, vai ser lançado sim a Razer, uma torradeira bem estilosa com o logo da Razer e tudo mais, né? Alguns detalhes em LED RGB que todo mundo gosta, né? E, né, brincadeiras à parte, vai que dá mais FPS, né? Você vai comer aí a sua torradeira em 60 FPS. Nossa, que borda mais bosta. Enfim, cara, é um produto excêntrico, né? Pra quem gosta da marca, né? E é fanboy da marca, né? Que tem fanboy pra tudo nesse mundo. Pode ser que seja legal, né? Eu não achei nada interessante, nem tenho torradeira na minha casa. E muito menos eu compraria uma torradeira da Razer, né? Imagina. O preço que deve ser essa torradeira, né? Mas enfim, galera, esse aí foi o novo quadro que eu vou estrear aqui no canal. Eu tenho alguns nomes aí, né, que já me roubaram, por sinal. Fica a dica aí, né, canal? Concorrente aí. Me roubaram, por sinal, né? Mas enfim, se não for registrado, eu posso usar também. Mas, galera, deixe nos comentários qual nome que você quer para esse quadro, ok? Pode ser que seja um quadro bacana aí, eu vou tentar melhorar. Aqui é a primeira vez que eu faço isso. Melhorar o estúdiozinho aqui e tudo mais. Pode ser que seja um quadro bacana, eu trazer informações para você. Ok, galera? Bora pro próximo vídeo aí que vai estar animal. Falou!